o preço desse cafezinho hoje, dia 23 de julho. R$ 2, gente. R$ 2. O queijo, pão com queijo. Pãozinho de queijo, que pão, queijo de Minas. 3 por R$ 1. Eu comi os outros. Eu acabei pedindo 2 porções. 3 por R$ 1. Fala a verdade, nós somos muito, muito ricos. É claro que para reconhecer a riqueza é necessário formação. Segue a informação para você. Pense rico também. Favela Hit presente.